Prometi pra mim mesmo, não vou me apegar. Mas teu jeito, teu beijo, não deixa eu cumprir. Eu não faço ideia onde isso vai dar. Mas não importa, nem importa. Vai então, meninas! Quero ver sangue, hein? Quero ver purpurina! Chama! Gente, vamos estar gay! Ei, Nicolas! Nicolas! Nicolas vai safado! Sabe que olha aqui não mim. Tem drama? Ele começa, você falou que quer começar, velho! Ó, ei, Nick! Ai, Nicolas bateu da Silva! Beijo, Cristalina, drama! Eu não quero mais namorar contigo, você me fez broxar 3 vezes na cama. Sabe que não é choice, não é xamã, recorte. Mas com certeza perdeu a batalha, adeus, Nicole. Ei, respeita o hip hop, meu irmão, eu vim do sul. Se tu continuar nessa aí, tu vai ter que tomar um café com bolacha com Ice Blue. O bagulho é muito doido, mano, tá ligado que eu não aceito. Nicolás, volta rimando, faz o rap direito. Você não faz rap direito, por isso que tu é o Sil Puff. Pode chamar, porque eu vou conectar no teu blog Ice Bluetooth. Acho que esse cara não entende. Será que tu me compreende? Quando você vê rimando, senta pra ver se aprende. O bagulho tá doido, mano, tá ligado que eu te mato na improvisação. Fala de Bluetooth e agora há pouco tu tava reclamando da tua conexão. Mas o bagulho é doido. Rimo na frente do espelho. Esse cara é tipo infravermelho, não. É um infrafedelho. Ah, antigamente eu tinha namorado. Hoje em dia eu tenho namorada. Claro que eu reclamei do teu Bluetooth, porque você nunca estava conectada. Ei, isso que eu digo, menor. Será que você vai me vencer? Rap que eu digo pra convencer, já que você vai padecer. Ah, então tu tem namorada? Tá ligado, já ultrapassa? E agora há pouco que tu falou que tu tinha marcado uma cachaça. Será que ela sabe disso? Manda agora, na moral. Parece que a namorada vai ter que acabar com o MC que ganhou o Nacional. Hoje vai acabar, sabe que aqui não tem esporro. Dia 12 eu pedi namoro e o próximo dia 12 eu não vou dar nada de namoro. Acho que tu não entende, não gasto presente, não gasto presente. Eu saio sorridente, jogando Nintendo só com a gente. Se liga no papo, tá ligado, né, meu mano? Que eu vou chegando bolado rimando aqui na linha. Teu presente pra ela foi um áudio de WhatsApp gritando: olha pra mim, noventinho. Não. Tá ligado que eu já vou. Eu acabo aqui contigo. Vou mandando nesse flow. Que é isso? De novo com essa rima, mano. Vai, carai! Charlene atacou, caralho. Nicolas respondeu, certo, mano? Tá no chat. Aí, né? Eu quero ver todo mundo participando da votação, galera. Pra quem não sabe, o chat é onde as pessoas comentam, gostam de conversar ali, tá? Então, nesse mesmo chat tem uma telinha com o nome do Nicolas e o nome do Charles. Então é só clicar, velho, tá ligado? Por favor. Clicar. PlayStation. Clicar pra quem tá no computador, pra quem tá no celular, é só dar uma dedada. Caio! Bora! 1-0, Nicolas Walter! Sou terminou, começa, papai! Vai! Sou kamikaze, vambora! Então se liga no meu papo, Charles faz, mas não explana. A biografia dele é o diário de um banana. Geral já tá ligado que hoje você vai perder. Nicolas Walter acaba contigo, desloco mandando nesse proceder. Nicolas Walter da Silva sabendo que Charlie matou nessa quebrada. E é com teu bumbum que a quebrada não tá fazendo uma bananada. Acho que esse cara não entende nada. Por isso que eu digo que você também nunca vai conseguir segurar a levada. Eu não entendi nada. Na rima que estraçalha. Charles acelerando. Medalha. Ou Flow Muttley na parada. Tua caixa craniana vai ser degolada. Ah, medalha. Por isso que Charles tu tromba. Medalha. Nicolas Walter procurando uma bomba. Ficou meio difícil. Veja como o Charles chega aqui mostrando pra tu como é que se torna MC. A nossa diferença é que tu ficou pra trás. Não tô em busca da pomba, eu tô em busca da paz. Desse jeito que acontece, pois a rima não erra. E vencendo essa batalha, onde eu posso ganhar a guerra. Ah, valeu, Brian. Qual foi? Agora eu vou mostrar que no freestyle tu foi boi. Porque tu sabe que rap aqui não é freguês. É boi, namorou e hoje em dia chama de ex. Ih, que porra é essa? Brincadeira começa. Te bato agora e tô pregando uma peça. Tá ligado que o freestyle é incomum. Falou de boi? Eu acho que tu é a mosca de um. E tô andando no Rio Grande do Sul. Ei, acho que essa daqui é a visão. Nicolas Walter, um dia de namoro, procurando o mozão. Olha! Na verdade é mais! Só o kamikaze! Celoro, José!
Votação aí vai passar. Nicolas Walter atacou e Michales respondeu. Sou o Kamikaze. Que é isso? Mano, não consigo parar de falar isso, velho. É viciante, né, viado? Mano, é viciante isso, pra cacete. É como se você falar, para, Nog. Aí você não para nunca mais. Aí, tá valendo, gente. A votação tá na tela de vocês aí no chat. Cliquem no MC que você achou que foi melhor nesse segundo. Certo? Vai que vai. Bora. E aí? Segura a onda aí, viu, ó, Nicolas? Que o bagulho vai ficar louco pro seu lado. Charlin levou pro terceiro, hein? Serão. Vamos! Rapidão, agora, rapidão. Vamos fazer aquela... Eu quero coroa. Peraí. Vai, quer ver? Vai dar coroa. Pra desistir. Pode tirar ou espera? Pode tirar, que eu quero fazer a trilha sonora então aqui vai. Depois. Vai, tira aí. Cara, só porque o Charlin chorou. Charlin, ah, Nicolas começa, tem que chorar, viado. É contigo, meu. É isso aí, mano. Vai. Vamos chorar a batalha mesmo. Fala aí, Bob. Tã, tã, tã. Tã, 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 tã. Vixe, é isso mesmo? Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Chato! Chato é seu pai que te fez, mano. É obrigado a te suportar dentro de casa, demônio. Vai, caralho, sorta a noite, DJ. Então se liga no meu papo. Tá ligado, mano? M. Charles agora só vai ficando quase. Ele tenta matar, só que ele morre. Só o Kamikaze. Chega tranquilão, mano, agora tá ligado no caminho. Vem comigo, mano, que eu te mato então. Olha pra mim, Charlinho. Ei. Tudo bem, tudo bem. Ó, Charlinho é o caralho. Ei. Um dia eu vi tua irmã passando na esquina, no puleiro é pó, pó, pó. Aí eu vi Nicolas Walter na esquina, na biqueira, pó, pó, pó. Aí ficou meio difícil, eu tava assistindo no Rick soco de pó, pó, pó. Você é do tipo que cheira sabão e pó, pó, pó. Sabe o que eu vou te matando? Eu vou mandando rima improvisada. Ele fez a rima e ele riu, cara chato rindo da própria piada. Eu odeio esse tipo de cara. Por isso que eu mando na ideologia. Eu tava na biblioteca fazendo pó, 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 poesia. Pó, poesia. Gostei, viu? Pó, poesia. Só que hoje tu tá aí em casa morrendo na punheta, então pó, poderia? O quê? Acho que esse cara não rimou, por isso que eu digo não vai desenvolver. Nem se você fosse Kakaroto, tu ia conseguir me vencer com pó, poder. Então tu tem que vir da terra do axé, por isso que agora eu vou te vencer. Olhando pra cara do Charles assim, eu falo pó, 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 paraco, pó, aê. Vem comigo, mano, que eu vou acabando contigo. Então agora se acostuma. MC que tenta ser engraçadinho, mano. Manda flipado e não rima porra nenhuma. Eu vou ser engraçadinho sim, ô desgraça. Sabe que eu tô no zoom. Cearense, nordestino que inventa piada e faz ploc, ploc, tum, tum. Ei. Ô desgraça. É melhor eu rimar da minha piada que tem graça do que da tua desgraça. Então, esse beat é da Recaide. Por isso agora que o movimento eu propago. Eu vou falar da Recaide e do Nordeste. Acarajé, Santiago. Nicola Volta chega pra matar, fazendo uma parada que você nunca que fez, fazendo improvisação. E a Michales tem razão, por isso é meu freguês. A cara já é Santiago, então chama logo tua irmã nessa batida, porque eu vou pegar ela, manda esse recaide, ela vai ter uma recaída. Ei, acho que tu vai entender tudo que eu mostro pra desenvolver. Vai te fuder para lá você vai se fuder. Esses caras são muito à toa, cara. Mano, o que será que se passa na mente de cada um, tá ligado? Deve ter um amendoim, velho, assim, na cabeça. É dois neurônios. Um fala bosta, o outro ri. Menino, Charlie, você tá achando que as melhores batalhas são as que falam bosta. É isso, né, cara? Tipo aquela que eu ganhei de você, né? Zoeira, irmão. Zoeira. Caralho. Só o Kamikaze. Só o Kamikaze. Yo! Charles, você caiu da sala, tá? Até caiu, brother. Ainda bem, velho, cara. Senão eu já ia lançar um ruim. Caralho, o Bob mandou uma punchline sinistra. Caralho.
Seguinte, mano, Nicolas Walter, próxima fase, certo, Charlinho? Valeu, cachorro! Fica chateado, tamo junto, não, Charles. É nóis, vai tudo. Beijinho. É nóis, boa cachaça, hein? Boa cachaça, tá tirando onda, desgraça. Eu vou dormir, jogar Free Fire. Só o Kamika. Falou. Valeu demais, galera. Mentir pra mim mesmo, não vou me apegar. Mas teu jeito, teu beijo, não deixa eu cumprir. Eu não faço ideia onde isso vai dar, mas não importa, nem importa.